Famílias de baixa renda inscritas no programa Tarifa Social não vão precisar pagar a conta de energia elétrica pelos próximos 3 meses. A medida provisória assinada nesta semana já está valendo. A dona de casa, Eurides, que mora em Chapuri, no Acre, é uma das beneficiadas com a medida provisória. Para ela, o anúncio veio em boa hora. Espero que para mim melhore mais, que a luz para mim estava vindo os R$100. Espero que agora vai melhorar mais agora para mim, nesse final de mês. A isenção vale para quem consome até 220 kWh por mês e vai de 1º de abril até 30 de junho. Mas para ter direito ao benefício, o consumidor deve estar inscrito na Tarifa Social, um programa que já garante desconto para as famílias de baixa renda. O presidente Jair Bolsonaro comentou a medida no pronunciamento em rede nacional desta quarta-feira. Concedemos também a isenção do pagamento da conta de energia elétrica aos beneficiários da tarifa social por 3 meses, atendendo a mais de 9 milhões de famílias que têm suas contas de até R$ 150. Serão repassados às distribuidoras de energia elétrica R$ 900 milhões. Os recursos virão da conta de desenvolvimento energético, um fundo que financia diversos programas do setor elétrico no país.